utan att alla länder i maskan får välja by order of the sun. Victory is at hand. This will be our final. Loucura. Que é isto? Toma. Já estás. Sniperzinha na mão. Bora lá. Arranca. Epa. Toma. Opa. Ah, like males.
pra Super 5 e também não. Pai, aumenta essa barra. Siga. Deixa eu só fazer aqui um reloto, tá? Vamos arrambar, pai. Oi. Come on.
então para um próximo. Ora cá está. Os cores da CC Kobe. Espero que tenham curtido. E pronto, olha. Até uma próxima.